Boa noite, meus amigos e amigas. Aqui o Major Fábio Ruz, candidato a vereador de Manaus, número 17.000, iniciando mais uma das nossas lives. Hoje é dia 9 de novembro, por volta de 18 horas e 20 minutos em Manaus. Live de número 95 em 2020. Quem estiver entrando, deixe seus comentários, compartilhem, curtem, comentem, que a gente vai poder ir desenvolvendo a pauta da conversa, da live. Hoje eu basicamente pretendo falar de eleição. Basicamente não, né? Que já é basicamente do que eu sempre falo, mas eu pretendo falar de eleições, né? Algumas atividades, alguns eventos, alguns posicionamentos. Faltam hoje aproximadamente 5 dias, né, para as eleições. Hoje é segunda-feira, a eleição vai ser domingo, então já passamos agora de menos de uma semana para as eleições. Com certeza vai ser uma semana que vai correr muito rápido, né? Ainda temos diversas agendas de campanha, eventos de rua, caminhadas, panfletagem. Ainda estamos também aqui no nosso comitê atendendo, né, recebendo apoiadores, seguidores. Hoje mesmo recebi algumas pessoas. Temos material de campanha ainda também aqui, adesivos, santinhos, né? Muito material ainda disponível. Até para adesivar o carro também. Quem tiver ainda interesse, apesar da gente já estar nos últimos dias, mas toda ajuda é válida, né? Sempre é bom, sempre ajuda. Vai ser uma live muito demorada hoje. Eu sei que o horário não ajuda muito também, porque 18 horas e 20 minutos, está todo mundo aí chegando do trabalho, chegando em casa. Mas eu tenho também um evento agora à noite de campanha, então fica melhor conversar agora um pouquinho com vocês esse intervalo de hora que eu ainda tenho aqui no comitê. A gente vê as candidaturas de vereadores dos 1.400 candidatos, né? Alguns nomes já mais fortes, algumas projeções saindo, sendo publicadas, né, em alguns institutos de pesquisa ou pessoas que basicamente projetam o número de vagas que cada partido deve fazer, o número de eleitos, né, que cada partido deve ter. Lembrando que não temos mais coligação, então cada partido para vereador vai fazer o seu próprio bloco de candidatos. Já fez, na verdade, né? Já está lançado. Então cada partido vai eleger uma quantidade de. Ou não elege ninguém também, depende do resultado da chapa como um todo, né? Eu sou do PSL, algumas projeções que foram publicadas deram para o nosso partido 2 vagas, uma possível terceira, outra projeção deu 1 vaga, uma possível segunda. O nosso partido é mais otimista, né? Sabemos da qualidade, da capacidade da nossa chapa de candidatos. A nossa projeção, ou melhor, o nosso objetivo, não é nenhuma projeção, nosso objetivo é fazer uma chapa de quatro nomes eleitos, né? 4 vagas, 4 cadeiras, 3 mais 1. Por que 3 mais 1? Porque 3 viriam pelo coeficiente. Coeficiente não, quociente eleitoral. E a quarta vaga viria pela média, o critério da média, né, da sobra, da repescagem. Então a gente tem essa projeção. Para isso, o partido, a soma dos candidatos, tem que chegar, no mínimo, a aproximadamente 90 mil votos. Não é fácil, é muito voto. Para vereador, para uma eleição municipal, é muito voto para um partido só. Então essa é a projeção, né? Esse é o objetivo do partido. E vamos ver aqui alguns comentários, né? Yolanda Santos está com a gente aqui. Boa noite. Boa noite, Major. Eita, já está perto. Sim, minha amiga, já está perto. Não se esqueça. Para as pessoas que estão me assistindo, que são apoiadores e futuros eleitores, eu peço. Compartilhe o nosso material, compartilhe a nossa campanha, nosso nome. Eu sei que às vezes a pessoa fala, não, eu vou votar, minha família vai votar, mas
Nunca é demais levar um pouquinho mais, mostrar para mais amigos, compartilhar o material, divulgar o candidato. A gente precisa disso, a gente precisa ter o um máximo de abrangência, de capilaridade, de chegar nas pessoas. Isso não é fácil de conseguir. Esse é o maior desafio de uma campanha eleitoral, atingir as pessoas, chegar nas pessoas. Sozinho eu consigo atingir uma quantidade de pessoas, mas com a ajuda de vocês eu consigo atingir muito mais. Então, a dona Yolanda Santos está aqui me assistindo. Seu Ezequiel Oliveira, boa noite, guerreiro. Tamo junto também, boa noite. Sei que o horário não é muito favorável, né? Mas a live vai estar aqui publicada, vai estar em condições de ser assistida em outros horários. Não pretendo me estender tanto, né? Então, voltando aqui ao nosso assunto, né? Na realidade de campanha de eleição de vereador é assim, né? É o voto proporcional, é a eleição dentro do partido. Ah, alguém já me falou, poxa, mas você está disputando, são 41 cadeiras, 41 vagas, você está muito bem, já foi bem votado em 2018, já ganhou. Eu falei, não, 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 não é assim que funciona, não. Realmente, são 41 cadeiras, 41 vagas. Mas não significa que essas 41 cadeiras vão ser votadas pelos 41 melhores candidatos, melhores votados. Não é assim que funciona. A eleição, né, o sistema eleitoral atual, que é o sistema proporcional, ele divide as vagas dentro dos partidos. Então, na verdade, eu não disputo 41 vagas, eu disputo o número de vagas que o meu partido conseguir. Pode ser duas, pode ser três, pode ser uma, pode até não ser nenhuma. Então é assim que funciona. A gente disputa dentro do nosso partido. Antigamente se disputava dentro da coligação, quando o partido coligava. Foi o que aconteceu em 2018 comigo. Atualmente não. A gente disputa as vagas dentro do partido. Então quando a gente fala que Manaus tem 41 cadeiras, não significa que eu estou disputando para ser um dos 41 melhores votados. Não é isso. É lógico, se isso acontecer, a probabilidade estatisticamente de ser eleito é muito grande. Estar entre os 41 melhores votados, a probabilidade de ser eleito é muito grande, mas não é certeza. Existe gente que ganha eleição não indo tão bem, não recebendo tanto voto, mas dentro do partido teve uma quantidade boa, o bloco foi bem, a chapa foi bem. E existe gente que tem uma votação boa e que acaba não ganhando, porque o partido em si, o bloco, a chapa, a coligação em si, não foi bem. O somatório de todos os votos. Aí não adianta ser bem votado se o teu grupo, eleição. Uma vez eu fiz até uma comparação, uma analogia, né, conversando. Posso até falar para vocês isso aqui. Eleição de vereador é um jogo em equipe. Por mais que a gente saiba que cada candidato faz a sua campanha, trabalha sozinho, faz o seu material, pede o voto no seu número, mas de maneira geral, a realidade é que isso funciona como um jogo em equipe. Então não adianta eu sozinho ir muito bem e a minha equipe do meu partido ir mal, todo mundo ir mal. Para vereador, para essas 41 vagas aqui em Manaus, são 62 candidatos em cada partido, no mínimo, ou melhor, no máximo. O partido pode lançar menos? Pode, mas o máximo é 62. A maioria dos partidos lança esses 62 nomes, porque é o tamanho do time. É só a gente comparar, né? Vamos pensar aqui no futebol, fazer uma comparação com o futebol aqui. Cada time pode ter quantos jogadores em campo? 11. Alguém vai entrar para jogar com menos que 11 jogadores? Até poderia, mas não faz sentido. Mas, por uma eventualidade, às vezes pode ter jogador machucado, não sei o quê, pode acontecer que uma equipe tenha que terminar a partida com menos de um jogador. A distribuição das vagas, das cadeiras, é mais ou menos assim. Imagine que existe um campeonato brasileiro, 20 equipes, né? Por exemplo, 20 equipes. No final do campeonato vai ter uma premiação, uma divisão de prêmios de, vamos dar um exemplo, de carros. Uma determinada montadora de carro vai oferecer um prêmio sei lá, 30 carros. 30 carros para aqueles
para premiar aquele campeonato. Aí alguém vai dizer, ué, vai botar os 30 carros somente no time campeão? Ou vai distribuir de maneira igual, nas melhores equipes, jogadores que fizeram. A ideia do voto é isso, é distribuir as cadeiras nos partidos. Então aqueles 30 carros, eles vão ser distribuídos pelos times, só que vai ter que se adotar um critério. Qual vai ser o critério? Ah, o critério vai ser gols. Os times que mais fizeram gols vão ganhar mais carros. Ah, legal. O Flamengo fez 50 gols. 50 gols, a cada 20 gols feitos, vai se ganhar um carro. Ah, então ele vai ganhar dois carros. O outro time fez 30 gols, vai ganhar um carro. O outro time fez 100 gols, vai ganhar cinco carros. Então cada partido vai ter essa quantidade de carros ali que vai ganhar no final. Aí alguém vai falar, poxa, mas dentro do time, quem é que vai ficar com o carro? Afinal de contas, o carro não pode ser para todos os jogadores ao mesmo tempo. É que nem uma cadeira, uma vaga de vereador. Não pode ser para todo mundo dentro do partido. Alguém vai ter que levar aquela cadeira. Ela foi para o partido, legal, mas alguém vai ter que ocupar ela. Qual é o critério? O critério vai ser óbvio. É o jogador que mais fez gol. Ou o candidato que mais teve voto. Então, o jogador que mais fez gol no Flamengo, o primeiro, ele vai pegar um carro. Como são dois carros que foi para o Flamengo, o segundo jogador que mais fez gol vai pegar o segundo carro. O resto contribuiu, tudo, beleza, mas não ganhou o carro. Ah, o terceiro jogador que fez mais gol. Ah, esse terceiro ele é um suplente. Ele é o reserva, ele é o próximo a ganhar o carro. Se, por exemplo, um desses jogadores desistirem do carro, morrerem, quiserem, sei lá, outra coisa, o outro jogador que fez mais gol vai ter direito ao carro. É mais ou menos assim que funciona no sistema de eleição proporcional. Os eleitos vão ser dentro do partido, as vagas vão para os mais votados. E os próximos que forem bem votados, mas não atingirem a vaga, vão ser suplentes. Suplente, primeiro suplente, segundo suplente, terceiro suplente. Eu, por exemplo, hoje sou primeiro suplente da eleição de 2018 para deputado estadual. A minha coligação elegeu três e eu fiquei em quarto. Então, os três, saindo um deles, eu assumo. E pode acontecer, ainda pode acontecer hoje, por sinal. Ah, se acontecer uma fatalidade e um dos meus titulares tiver que se ausentar do mandato, eu vou ser chamado. Então é isso que funciona mais ou menos, né? Estou explicando isso porque às vezes as pessoas têm dúvidas, né? Do sistema de eleição, né? O proporcional. Isso funciona para vereador, para deputado estadual e para deputado federal. Os cargos majoritários, que são os cargos do executivo, prefeito, governador e presidente, se chama eleição, desculpa, os cargos do executivo, a eleição se chama eleição majoritária. Ganha quem tem mais voto, e ponto final, independente de partido. E a exceção dos cargos do legislativo, a exceção é a eleição de senador. Senador fica no meio termo, porque ganha os mais votados, o partido tem uma chapa de senadores que ele pode lançar. E curioso, como o sistema não é proporcional, assim como os majoritários, que são os prefeitos, governadores e presidentes, têm os seus vices, o senador, no momento antes da eleição, ele tem que escolher e definir quem são os seus suplentes. Todo senador que se candidata, ele tem que apontar um primeiro suplente e um segundo suplente. E ambos têm que estar em condições, ser, né? Todas aquelas condições de elegibilidade do cidadão. Então, um senador, quando ele é eleito, ele tem o primeiro suplente e o segundo suplente. Recentemente morreu um senador no Rio de Janeiro. O primeiro suplente dele assumiu, porque ele morreu. Então, o senador não, ele escolhe o suplente. Aqui no Amazonas, o senador Eduardo Braga tinha uma época que se ausentou para ser ministro. A esposa dele assumiu, a Sandra Braga, porque ela foi na chapa. O povo, quando votou naquele candidato, votou nele e no suplente dele. Então não tem essa coisa de, ah, não, o segundo mais votado é que vai entrar. Não, no caso de senador, não funciona assim. Assim como o presidente, governador e prefeito também. Na ausência do majoritário, o vice assume. Falecimento,
Ah, é renúncia, prisão, várias coisas aí que podem caracterizar, né? Cartesiano Reinaldo. Major, boa noite. Estou ligado aqui do Purupuru. Onde é que é o Purupuru, mano? Fale aí pra gente aí. Muito obrigado aí. Tá ligado, tá on. Lucas Sampaio tá com a gente também. Tamo junto, tá mandando uma mensagem. Lori Sampaio, meu voto é seu, ela tá falando. Eu agradeço, muito obrigado pela confiança, pela participação, pelo voto, pelo apoio. Esses últimos dias de campanha, né? A gente receber essa resposta, esse feedback positivo dos nossos apoiadores é muito bom. Vou falar uma coisa para vocês, vou ser sincero com vocês. Campanha eleitoral cansa, cansa muito. A gente fica. É um desgaste físico, psicológico, mental, emocional. A gente se chateia com algumas coisas. A gente recebe. Como é que se diz assim? A gente é prejudicado em algumas outras coisas. Às vezes é atacado por alguma coisa, algum canal de comunicação. Semana passada vocês viram que teve uma publicaçãozinha aí de alguém falando negócio de santinho meu na rua, como se eu tivesse jogando santinho na rua, que não é verdade. Partidos também são complicados, o trato com partidos. Os próprios concorrentes, às vezes também, começam a se, vamos chamar assim, concorrer demais, entendeu? Quando a concorrência começa a se bicar muito dentro do partido, aí é. Em vez do bloco do partido se ajudar, o bloco começa a se afundar. Quando começa o pessoal a se devorar dentro do partido. E acontece muito, muito. Por N motivos. Outra coisa também é o próprio trabalho de rua também, né? Por mais que seja muito legal, gratificante, a gente sentir o calor humano, sentir a energia das pessoas, mas é cansativo, é até perigoso. A gente já passou por algumas situações aqui, a minha equipe, de alguém quase machucar. Tivemos um pequeno acidente de um carro bater no carro da nossa equipe esse final de semana. Uns sustos, né? Eu mesmo me machuquei semana passada jogando futebol, passei um susto também. Então a campanha ela é desgastante, assim, sabe? É muito desgastante. E no meu caso em particular, coincidiu com a eleição do CREA, que eu participei da campanha do CREA. Então eu já emendei de uma campanha em outra. Então é realmente a minha equipe, né, o nosso trabalho, ele está bem, bem sugado. Vamos ver aqui, né? Cleaver Cliver aqui no Instagram, dia 15 é nós, Major. É nós, estamos junto. Vanessa também, minha amiga Vanessa está com a gente aqui. Um beijo para você também. Sempre participando, acompanhando. Muito obrigado. Quem tiver online com a gente, deixa o seu comentário, deixa a sua mensagem. A gente procura sempre ir conversando na nossa live. Então, basicamente é isso, né? Isso eu queria falar para vocês. Essa live vai ser rápida. Hoje é segunda-feira, o horário também não facilita, mas é essa participação, né? Esse feedback, essa resposta positiva de vocês que motiva muito a gente, porque é cansativo, né? Desgastante, é caro, se gasta dinheiro. Não adianta achar que fazer campanha não vai gastar dinheiro. Tem que ter um mínimo de estrutura. Se a pessoa realmente está numa campanha para ganhar, ela tem que ter um mínimo de estrutura, rede social. Então desgasta muito. Então, mas o retorno positivo de vocês é muito bom, é muito gratificante, renova as energias, faz a gente superar os desafios. Porque de hoje, segunda-feira, até domingo, vai ser uma jornada, vai ser uma epopeia, né? De eventos, de diversas coisas, né? Eventos, atividades, culminando com o dia D, né? Trabalho nosso aí, de votação. Todos nós, vocês e todos nós iremos votar. Então é isso aí. Gostaria de agradecer a participação de todos novamente. Convidar novamente a curtir, compartilhar, divulgar a nossa live. Nosso material de campanha, quem está recebendo no Instagram, no Facebook, no WhatsApp, compartilhem. Joguem na lista de transmissão dos seus amigos, parentes. Nos grupos. Façam isso, que com certeza o nosso trabalho vai atingir mais públicos, vai poder
poder ganhar uma consistência maior, ganhar uma atuação maior. Tá bom? Então eu queria ficar por aqui, agradecer novamente a participação de todos. Fiquem com Deus, até a próxima. Sim, não vou falar de futebol hoje não, viu? Não vou falar do Flamengo não, que foi só sofrência ontem. Vou até virar o meu padrinho ali do Flamengo, virar de trás, tá complicado. Consolo é o Vasco, que perdeu mais uma e está na zona do rebaixamento. Valeu, pessoal. Até a próxima e um abraço. Fiquem com Deus. Vamos lá, tamo que tamo. Vou encerrar aqui. Selva.